Então, Manuela nasce amanhã. Nós resolvemos hoje fazer a pintura gestacional. E eu acho importante porque é um momento muito marcante na vida da mulher e vai ficar guardado para sempre, né? Quero mostrar para ela depois. Espero que ela goste do resultado. É muito relaxante, você pode achar que vai, que é chato. Não, é uma delícia. Você deita, fica relaxada. Então, aconselho todas as gravidinhas que puderem fazer a pintura. Vale a pena.